Chegou o momento de você dar uma repaginada em todos os ambientes da sua casa. Jogar fora os móveis velhos e dar espaço para o novo, que é tendência no mercado. E uma ótima loja para você decorar toda a sua casa, é claro, que é a Mobile Top. E você ainda pode aproveitar que a troca de showroom está acontecendo ainda, né, Michelle? Isso, Joyce, a troca de showroom está incrível. Olha esse sofá, 3,20 metros por apenas 10 vezes de 399. Sofá de canto, em suede, em linho, poltronas coloridas, homes e muito mais. Estamos com itens de decoração, tapete, lustre, fazemos medida especial. Venha conferir. E ainda tem facilidade no pagamento, né, Michelle? Facilitamos em 10 vezes no cheque, no cartão e ainda trabalhamos com Móveis Car e Construcar. E quem quiser conhecer um pouco mais a Mobile Top, onde encontra a loja? Temos 4 lojas aqui em São José, temos a Praça Mário Sucuri, a Nelson Dávila, Andrômeda e a Avenida Barão do Rio Branco. Então não perca tempo, não deixe de conhecer, venha logo para a Mobile Top. Mobile Top, acima de tudo. Bom gosto. Vem. Vem.